Meu nome é Eduardo Guerra, tô aqui no canal 3 Duos ou Eduos, do jeito que você preferir. Tô aqui com mais 5 minutinhos de guerra. E hoje tem um assunto bem interessante, principalmente para quem está entrando aí no mundo dos board games, que é falar um pouquinho sobre os nomes que a gente usa e que quem vem de fora às vezes se sente um pouco perdido, né? Eu já gravei um outro vídeo aqui falando a diferença de Euro e Ameritrash, que são dois estilos de jogos aí. Que a divisão não é tão clara assim, mas hoje vou estar falando aqui para vocês sobre outros termos. Eu vou começar falando sobre componentes, tipos de componentes. O primeiro que acho que quem entra nesse mundo deve torcer um pouco o nariz, vou pegar aqui, que está aqui do lado, são os meeples, tá? Então o que que são meeples? São esses bonequinhos aqui, ó. Esses carinhas aqui simpáticos, tá? Esse nome Meeple, se eu não me engano, vem do jogo Carcassonne, né? E a ideia era que fosse alguma coisa como My People, né? Então, a gente tem, né, esse tipo de componente aqui em vários jogos de tabuleiro, tá? E aí a gente chama esses carinhas aqui de Meeples. Então, se você chegar no jogo, você já vai saber o que é, tá? Outro tipo de componente são os Tiles. O que que são tiles? É isso aqui, ó. É um componente aqui mais durinho, esse aqui do jogo Splendor, tá? Que você usa para colocar na mesa. Ah, se você for traduzir o nome tile, seria alguma coisa como azulejo, né? O que não é um nome muito, pelo menos eu não acho que combina, né? A não ser que vocês estejam jogando azul, aí sim chamam de azulejo. Tá? Mas esse tipo aqui, ó, pode ser de qualquer tamanho e tal. Uma pecinha, né? Se for mais grandinho, vira aí um tabuleiro, né? Mas às vezes é do mesmo material do tabuleiro, às vezes um pouquinho mais fino, né? Muitas vezes é um jogo de você colocar essas pecinhas na mesa, arranjar elas, tá? Então, esse tipo de pecinha mais dura que a gente chama de tile, tá? Bom, um outro nome que a gente usa bastante é insert. Vai, que diabo é insert? Insert é uma estruturinha de plástico, né, que a gente tem dentro da caixa do jogo. Vou pegar aqui o Ticket to Ride como exemplo, que ele tem um insert bem bacana, tá? Então, ó, para você ver aqui, ó, tá vendo? Ele tem um lugar aqui onde se encaixa o tabuleiro, tá vendo? Aí você tira o tabuleiro. Espero que ele esteja organizado aqui dentro. Não muito, tá vendo? Vou tirar as cartas aqui, ó. Então, tá vendo? Ele tem aqui um lugar para as cartas, tem um lugar aqui para os trenzinhos, tem um lugar aqui, ó. Tá vendo? Até no meio aqui, ó. Ele tem um lugar aqui para colocar aqui essas pecinhas, né? Então, em especial, né? A Days of Wonder é uma editora que é bem conhecida, né, mano? Por ter inserts bem funcionais. Tem outros que nem tanto, né? Que às vezes você vai tentar colocar o jogo não cabe ali, você acaba. Eu, pelo menos, não tenho tanta pena assim de jogar o insert fora para poder guardar o jogo de uma forma que fique mais fácil de jogar. Bom, vamos para outros termos aí, tá? A gente tem agora tipos de jogos, né? Como eu falei, eu já gravei um outro vídeo, vou colocar aí embaixo para vocês o link, falando sobre Euro e Ameritrash, mas não são os únicos tipos de jogo. Tem um tipo de jogo que a gente chama de filler. Que é o filler? O filler ele faz o fill, né, que seria para preencher o tempo. Então o filler é um jogo rapidinho, não necessariamente estrategicamente fácil, mas um jogo rápido, tá? Que você consegue explicar rápido e tal. Então é aquela coisa assim do tipo, ah, a gente acabou de jogar um jogo grande, vai começar um outro jogo grande. Vamos jogar um filler aqui para descontrair. Então pega um jogo mais rapidinho e coloca ali para preencher aquele espaço, né? Ou então, estamos esperando o pessoal chegar para jogar. Enquanto isso, quem já chegou joga ali um filler, né? Então ele é aquele jogo que serve para preencher ali pequenos espaços de tempo, tá? Além disso, a gente tem aí os party games, que são jogos mais festivos, né? Normalmente cabe muita gente, também não são demorados. Tá, é o tipo de jogo que se define como o jogo que você joga melhor quando bebe, tá? Deixa eu ver aqui na minha colinha. Ah, jogo family são jogos familiares, assim,
Podem ser jogos mais estratégicos, às vezes em torno de 1 hora, 40 minutos de duração, tá? Adequados para a família, né? Que crianças vão conseguir jogar. Muitas vezes não são jogos também estrategicamente rasos, mas são jogos com regras mais simples, tá? A gente tem os co-op, né? Ou cooperativos, que são aqueles jogos que os jogadores jogam juntos. Para um objetivo, né? Então são os jogadores contra o tabuleiro. Nossa, eu já estourei meu tempo aqui, ainda tinha mais coisa para falar para você, para vocês. Então aguarde aí, coloque nos comentários outras palavras que você acharia interessante serem adicionadas aqui na nossa explicação no nosso glossário, tá? Que aí, dependendo do que aparecer aí, a gente faz uma parte 2. Beleza? Então, até mais, até o próximo 5 minutos de guerra.